Bom dia, amigos do Papo de Boleiro. Estamos aqui no campo do Iguaçu. Grande jogo, Iguaçu Sub-9 contra o forte time também da Uzipa Sub-9. Isso acontecendo aqui no campo do Iguaçu. Tá chegando agora o narrador Marcelão. Merecendo a equipe do Iguaçu pela direita. Chega ali a defesa do Zipa, já tirando, afastando, você acompanhando aí a semifinal do Campeonato Potiguense Sub-9, direto aqui do campo do Iguaçu, primeiro jogo, semana que vem, o segundo jogo, o jogo da volta lá no campo da Uzipa. Narração comigo, Marcelo Oliveira, trabalhos técnicos de João, MZ Audiovisual. Tentou dominar a bola aqui o Cauã, a bola acabou saindo pela linha lateral, remessa lateral favorecendo a equipe do Uzipa. Já na cobrança ali, o Davi Coelho. Subiu de cabeça ali, fez o corte, a defesa do Iguaçu, trabalhando a bola de pé em pé. Lembrando para você que está acompanhando esse jogão, serão aí 20 minutos cada tempo. Lembrando que a categoria sub-9, serão 3 jogos na manhã de hoje, sabadão, dia 5 de novembro. Você acompanhando as emoções do campeonato ipatinguense. Bernardo domina, trabalha com a canhota. Já vai para cima trabalhando, deixa ali no meio, círculo central, trabalhando, vencendo a equipe com Abner. Abner já tenta o lançamento, pediu ali o impedimento, assinalou lá o Helder, comandando a partida hoje o Helder Henrique, juntamente com o Fabinho, aqui o assistente número 1, e o assistente número 2, o Jardel. Você acompanhando tudo desse jogaço entre Iguaçu e o Zipa. Para você se situar melhor, o time da Uzipa jogando todo de vermelho, o Iguaçu jogando ali com seu uniforme, calções e camisas na cor branca e o meião grená. Trabalha a bola, tira, faça de qualquer maneira a defesa do Iguaçu, trabalhando, a bola vai se perde ali pela linha lateral, arremesso lateral favorecendo a equipe da Uzipa. Lembrando que, para você que achar estranho, vai aparecer o som do cachorro aí ao fundo aí, que nós estamos do lado aqui do canil, né, João? E o João vai ser o nosso comentarista aqui hoje. Ele é o cameraman e o comentarista, nosso cinegrafista. Trabalha a bola ali, vem descendo ali o Davi Lucas. Tira de qualquer maneira. Já dominando lá o Abner. Tentou o lançamento pro Davi Lucas lá na esquerda. Já passou, entrou dentro da área. Vem chegando a equipe do Iguaçu, caiu. Ficou pedindo pênalti ali o Fabrício. O juizão deu só escanteio. Lembrando que o escanteio nessa categoria é cobrado ali da entrada ali do bico da grande área. Vai fazer a cobrança lá pelo lado esquerdo de ataque, a equipe do Iguaçu trabalhando a bola, levantamento para dentro da grande área, saiu o goleirão em falso ali, não achou nada, tira de qualquer maneira a defesa da Uzipa. Agora desce ali na correria no meio central, já ganhou na velocidade e o juizão, o Helder pega a falta ali. Falta assinalada, vamos chegando na marca aí dos 4 minutos do primeiro tempo, 0 para o Iguaçu, 0 para o Uzipa. Bate a falta por ali, para o círculo central, tira de qualquer maneira, mais uma falta, o juizão pegando a falta. Galera, nessa categoria aí, do sub-9, nós temos 2 modelos de cartões, o cartão amarelo e o cartão azul. Não tem cartão vermelho, o time não fica com o jogador a menos, lembrando que na aplicação do cartão azul, o jogador é trocado, aí ele não pode mais voltar para o jogo. Já dominou a bola ali, a equipe do Iguaçu trabalhando ali pela esquerda. Vai fazer um levantamento lá para dentro da grande área. O goleirão tranquilo para fazer a defesa. A bola passou ali pelo Ian Lucas. E o Lucas fez a defesa. O goleirão da Uzipa. Lucas Salvador fez o toque, já foi ali para a jogada individual, camisa número 11, o Davi Lucas, lançamento para dentro da área, tiro de qualquer maneira, voltou, vai tentar ali uma bicicleta, o chute, bola passa por sobre o gol, um chutaço ali do Davi Lucas, lembrando que Lucas aqui é mato, tá, meu amigo João? É Davi Lucas, Davi Luca, Lucas Salvador, Lucas Gandra, rapaz, o pessoal caprichando aí no nome do Lucas, tá? Lucas Medeiros, Davi Coelho,
Início de jogo, o time do Iguaçu mais em cima ali da equipe da Uzipa. Já dominando, trabalhando, clareou o chute pro gol, tira a defesa de qualquer maneira. Vem no rebote, melhor ali para a defesa da Uzipa, que afasta de qualquer maneira lá para a esquerda. Vai atrás da bola ali o Davi Lucas, canhotinho, trabalha bem com a perna esquerda. A bola acabou saindo ali pela linha de fundo, é só tiro de meta favorecendo a equipe da Uzipa. Segue 0-0. Cobrança do tiro de meta ali, melhor para a equipe do Iguaçu, briga pela bola ali, o camisa número 9 ali, o Cauã, já trabalhando com o 7, o Lucas Gandra. Mais atrás, recomeça, procura ali o Davi Lucas, tira de qualquer maneira, vai trabalhando a equipe do Iguaçu aqui pela direita de ataque, corre demais a bola ali, muito forte, não conseguiu chegar na bola o Lucas Salvador, a bola se perde pela linha lateral, arremesso lateral favorecendo a equipe da Uzipa. Melhor ali para o Lucas Salvador, faz mais um corte. O Davi Lucas da equipe da Uzipa parece ali para cobrar o escanteio, para cobrar o lateral, perdão. E o cachorro tá latindo aqui, João. Tira, sobra de cabeça, melhor para a equipe do Iguaçu, trabalhando a bola de pé em pé. Chega o Lucas Salvador, tentou fazer o lançamento ali, a bola forte demais pela linha lateral, arremesso lateral favorecendo a equipe da Uzipa, já cobrado. Tira, faça, trabalha, bate ali para frente. Chega de qualquer maneira lá o Luiz Antônio, capitão da equipe do Iguaçu, afastando ali o perigo para o gol do goleirão Davi Gomes. O Fabrício ali gesticula, comissão técnica ali gesticula. Davi Lucas aqui em cima dele, está o Bernardo, recebendo a orientação do seu treinador. Tenta fazer ali o lançamento para a área, tira de qualquer maneira. A bola vai se perder na linha lateral, arremesso lateral favorecendo a equipe do Iguaçu. 0-0, vamos chegando à marca dos 7 minutos já de jogo. Chega o Bernardo ali na velocidade, recebendo o incentivo aqui do treinador. A bola sai pela linha lateral, o arremesso lateral ali, favorecendo a equipe do Iguaçu. O time da Uzipa tentando sair para o jogo agora. Teve um primeiro ali, uns minutos do abafa da equipe do Iguaçu. Melhor, linda jogada ali do Davi Luca. Linda jogada ali do Davi Luca. A bola é igual remédio, viu, João? Procura mesmo, tá, João? Davi Lucas afasta para frente, Heitor tenta fazer o domínio, faz o domínio, a bola bate no joelho do Heitor, dominando, trabalhando. Chega de qualquer maneira, afasta o perigo. Um perde ganha danado aqui na esquerda de ataque. Melhor para o Weber. Já afasta ali a defesa ali da equipe da Uzipa. Agora o lançamento esticado lá na frente, na esquerda. Vai ficar tranquilo ali para o zagueirão. O camisa número 4, o capitão da equipe da Uzipa, o Bernardo. Arremesso lateral favorecendo a equipe do Iguaçu. Trabalhando a bola lá pela esquerda de ataque. Lembrando para você que você está acompanhando o Campeonato Ipatinguense Sub-9. Serão dois tempos aí de 20 minutos. Valendo a vaga na grande decisão. Esse é o primeiro jogo. Semana que vem teremos o segundo no campo da Uzipa. Trabalha a bola ali no meio de campo. A equipe do Iguaçu tentando sair para o jogo. Já dominando ali a bola, trabalha com a canhotinha. Lindo giro do camisa número 7 ali, o Lucas Gandra. Afastou o perigo a equipe da Uzipa. Iguaçu tenta agora imprimir um ritmo mais forte. Tira de qualquer maneira ali a defesa da Uzipa. Domina a bola na esquerda. Trabalha com a canhotinha. Um passo no meio para o Lucas Gandra. Lucas Gandra, que é o cérebro aí da equipe do Iguaçu. Trabalhando ali, lindo lançamento, vem chegando ali o Davi Lucas na cara do gol, pode pintar o primeiro, saiu de boa, goleiro vai fazer um golaço! Gol! Do Iguaçu, Davi Lucas.
Luca. Davi Luca recebendo ali o lindo passe do Lucas Gandra. Saiu na cara do goleirão Ian. Driblou o goleiro e aí ficou fácil. Tocou pro fundo das redes. Um para o Iguaçu, zero para o Zipa. Sai na frente. Que golaço do Davi Luca. E vai ter que correr atrás do resultado do placar agora a equipe da Zipa, hein? Que golaço do Davi Luca. Agora o Bernardo aproveita ali para poder amarrar a chuteira. Vai começar, vai reiniciar o jogo. Um para o time do Iguaçu, zero para o Zipa. Golaço do Davi Luca. O Weber tenta a jogada aqui. Trabalha a bola, tenta fazer o lançamento lá na frente. Tira de qualquer maneira a defesa do Iguaçu. Afasta o perigo ali agora. Sobe ali a bola o Davi, Luca claramente empurrou o jogador. É o duelo dos Davi, né? Davi Lucas e Davi Coelho. Tá ali o Weber para fazer a cobrança da falta com a camisa número 10 do Zipa. Estila lá na frente, sobe para a defesa. Vem o capitão Luiz Antônio, afasta de qualquer maneira. Sobe ali com o Gustavo. Gustavo já fez o passe lá no ciclo central, melhor para a defesa do Iguaçu, que faz o corte. Trabalha a bola ali, vem descendo a equipe do Iguaçu, trabalhando de pé em pé. Agora, melhor a chegada mais firme, vai pintar o primeiro amarelo do jogo. Fiquei na dúvida ali do camisa 22, da equipe do Lucas Medeiros, da equipe da Uzipa, e também estava na jogada ali o camisa número 8. O Gustavo. O fato é que a falta foi assinalada e vai fazer a jogada. A equipe da Uzipa ali, os treinadores tentando acertar o seu time, perde por 1-0. Vê aí uma vantagem para a equipe do Iguaçu e tentando ali corrigir o posicionamento dos seus jogadores. Falta já cobrada. Davi Luca para dentro da área, o goleirão soltou, pegou, caiu, garrou, o juizão já marcou a falta, não vale mais nada. Rapaz, o Davi Lucas, camisa número 10, canhotinho lá, pegou bem na bola. E o goleirão Ian Lucas teve ali um pouco de dificuldade para fazer a defesa, mas o juizão pegou a falta ali. Vamos chegando na marca aí dos 13 minutos do primeiro tempo, segue 1 para o Iguaçu, 0 para a equipe da Uzipa. Gol marcado aí pelo Davi Lucas. Aos 8 minutos. Trabalha a bola, domina, sobrou ali no Davi Luca. Já domina, trabalha com a canhotinha, tenta jogar individual, bate para frente de qualquer maneira. Agora a bola vai ficar tranquila pro goleirão fazer a defesa lá, o Ian Lucas. Ian Luca, da equipe da Uzipa. Chega ali com a perna canhota, o Juan bate para cima, agora sobe ali de cabeça, tira o Bernardo de qualquer maneira, recebe o incentivo ali do professor. Trabalhando a bola, lindo lance ali do Abner Ariel, camisa número 4, trabalhando a bola pela equipe do Iguaçu, vem descendo o Iguaçu, o juizão pede a falta ali, o Cauã, o juizão assina, manda seguir, tá valendo tudo isso aí. Lançamento pro Lucas Grenda, sobrou pro Davi Lucas, vai pintar o segundo chute pro gol. Defesaça do Ian Luca. Ian Luca joga a bola para a linha de fundo, escanteio, favorecendo a equipe do Iguaçu. Que defesa do goleirão da Uzipa, evitando o segundo gol ali do Davi Lucas. Ele na bola ali, o Davi Lucas, bem participativo. Perna canhota, levantamento, vai pintar o segundo, tira, afasta a defesa, olha o rebote, a sobra! Gol! Do Iguaçu! Heitor, aproveitando ali o rebote, aos 15 minutos, amplia o marcador, equipe do Iguaçu, 2 para o Iguaçu, 0 para a equipe do Uzipa. Vai ter muito trabalho aí a equipe da Uzipa para correr atrás do resultado. 2-0. Amplia o marcador, vai ampliando a vantagem aí a equipe do Iguaçu.
Vai na jogada ali a equipe do Iguaçu, já trabalhando a bola. Vem aqui com o Davi Luca, autor do primeiro gol, trabalhando pela canhota. Já passou no meio de três na velocidade, a bola corre demais, não conseguiu evitar a saída. Não conseguiu evitar a saída. Tira de qualquer maneira ali, afasta o perigo. A equipe do Iguaçu trabalhando a bola, sobrou ali no círculo central ali com o Ian Vitor. Ian Vitor trabalha, caminha com a jogada ali. O Davi Luca já passou por um, já fez o lançamento ali pro Davi Lucas. É Davi Luca e Davi Lucas, galera. Pra você ver, hein? Tira de qualquer maneira, afasta a bola, sobe ali com o Bernardo. Bernardo vai mais uma, vai mais duas. Espirrou o taco ali, vai o Davi Lucas na jogada. O Bernardo também trabalhando a bola. Descendo de qualquer maneira ali a equipe do Iguaçu. A bola saiu lá na linha lateral. Vamos aproximando já aí dos 17 minutos. Já já chegaremos ao final do primeiro tempo. E o time do Iguaçu aí ampliando o marcador 2-0. Bonito na frente. Já deixando a vantagem bem expressiva para o jogo da volta, que será semana que vem lá no campo da Uzipa. Trabalha a bola, domina ali com o Cauã. O Cauã já tenta a jogada aqui na esquerda para o Davi Lucas. Fez ali a parede, a proteção, ganhou no corpo, caiu, pediu falta. O juizão mandou seguir. É só arremesso lateral favorecendo a equipe do Iguaçu, que vence por 2-0. Tira de qualquer maneira, ele afasta a defesa da Uzipa. A bola sobrou, chute pro gol, goleirão Ian Luca, tranquilo para fazer a defesa. Pegou ali um chutaço ali o João Miguel, hein? Aqui, Brunão, você que é o torcedor fanático do Iguaçu, um dos presidentes do Iguaçu. Que monte de Davi, Luca e Lucas nesses times, hein, rapaz? Ô, Marcelão, hoje em dia, rapaz, tá na moda, né, Davi, né? É, eu mesmo tenho um filho chamado Davi, então não tem jeito, né? É Davi, Caio, é João Miguel, tem tudo aí. Valeu, Marcelão. Tamo junto, esse é o Brunão. Participação mais do que especial aqui na TV Iguaçu, Brunão. É, no canal Papo de Boleiro, viva essa emoção. Canal Papo de Boleiro fazendo um trabalho bacana na categoria de base, no futebol amador da região do Vale do Aço. E cá estamos nós, no campo do Iguaçu, a fazer a cobrança ali do escanteio. Vamos chegando já na marca aí dos 18 minutos. Já já chegaremos ao final do primeiro tempo. Levantamento para a área, passa por todo mundo, tranquilo, vai sobrar aqui na direita. Já dominando ali, o Juan tira, melhor para a defesa do Iguaçu, faz a parede, faz a proteção ali, o camisa número 5, o Juan. Bem demais, tentou fazer o lançamento ali, tranquilo para o goleirão Ian. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Não, o Ian evitou a saída ali. Na categoria sub-9, assim, tem a questão do cartão, né? Que agora tem o cartão azul, que os times não ficam a menos. Isso é bacana, né? Porque a gente sabe que os meninos estão começando, né? Ô Marcelão, na verdade, isso é uma forma, né, de não deixar o menino constrangido, né? Porque muitas das vezes o menino tomar um cartão vermelho pode se tomar um trauma, né? Então foi por isso que eles adotaram essa metodologia do cartão azul, né? No futebol de base, né? No sub-9. É, isso é importante, porque a gente sabe que é um campeonato, é competitivo, os meninos querem ganhar, mas assumir essa responsabilidade aí, às vezes, de ter sido aí o culpado pela derrota, é muito importante para a questão da vida deles aqui pra frente, né? Porque o menino carrega um trauma desse, a gente sabe que é um esporte, é uma brincadeira, mas ele tem aquela vontade de vencer, né? É, Marcelão, é isso aí. E outra coisa, né? É, menino dessa idade, eu acredito que não tem maldade para poder fazer uma falta, poder ser expulso, né? Então, muitas vezes vai ser na inocência que pode acontecer algo para ele ser expulso. Por isso esse cartão azul aí. Isso aí, os comentários do Brunão. Afasta ali a defesa do Iguaçu, vence por 2-0, 19 minutos e 30 já vai acabar o jogo. Primeiro tempo, segue 2 para o Iguaçu, 0 para a equipe da Uzipa. Tá ali o Juan, já deu passe, era o Cauã, deu passe ali pro Davi Luca. Melhor para a defesa do Iguaçu, mais um, espio, taco, tiro de linha de qualquer maneira. Vem aqui o Davi Luca, já domina o Davi Coelho. Quando apita o final do primeiro tempo, o Helder Henrique. 2 para o Iguaçu, 0 para a equipe da Uzipa.
Pegar uma palavrinha aqui do Ricardo, final de primeiro tempo, tá vendo a sua equipe vencer por 2-0. Ricardo, um bom primeiro tempo, um bom início da equipe do Iguaçu em cima, conseguiu fazer ali os dois gols, que vai levando a vantagem para o próximo jogo. É, primeiramente, bom dia, né? É um bom jogo, né? Duas equipes muito boas, mas a nossa equipe está bem focada, né? E está com o objetivo da vitória. E começamos pressionando a equipe deles no campo deles e conseguimos, né, esses dois gols aí que está dando uma vantagem para a gente. Esperamos agora, no segundo tempo, poder aumentar essa vantagem também. E, cara, uma coisa que nós até comentávamos durante o jogo é o seguinte. A gente sabe que é uma competição, os garotos querem vencer. Buscam ali a vitória, mas como trabalhar o psicológico deles para eles não levar para casa uma culpa? Ah, foi culpa minha que o time perdeu, e até mesmo a cobrança ali na beira do gramado. É, essa é uma categoria, né, que é a iniciação ainda, sub-9, a gente tem que ter bastante cuidado, até na forma mesmo de cobrar, né, de passar para eles também, né, o objetivo da vitória, mas pode acontecer de derrota. A gente tem que saber trabalhar bem a cabeça deles, porque a gente está mexendo com crianças ainda, mas a gente trabalha bem, os meninos aqui durante o treinamento, a gente conversa bastante, os meninos estão focados no objetivo deles, e aqui no Iguaçu está todo mundo tranquilo quanto nessa parte, porque a gente sempre está conversando isso aí no dia a dia, aqui nos treinamentos. Esse é o Ricardo, muito obrigado, Ricardo, um abraço. Vamos pegar uma palavrinha aqui, pode vir cá, do treinador da Uzipa, Davis, bom dia. Beleza, Davis, tudo bem? Jóia, prazer, Igor, meu, Marcelo. Davis, o time começou tomando a pressão do Iguaçu, aí acabou ali tomando os dois gols. Como trabalhar agora a mente dos garotos para voltar no segundo tempo e buscar, quem sabe, um empate ou a virada? Primeiramente, bom dia, obrigado pela oportunidade de estar aqui falando em nome do clube, em nome da Uzipa. Cara, o time deles é muito forte, é uma equipe bem montada, bem atletas bem selecionados aí, a gente já conhece algumas figurinhas ali. Nosso time é um time que foi montado exclusivamente para essa competição, tem a maioria ali do time, é a primeira competição que está participando. A gente espera agora passar um pouquinho de tranquilidade para eles ali no banco, sem forçar, sem fazer pressão, porque eu acho que as coisas vão acontecer naturalmente no segundo tempo aí. E é buscar aí um empate e quem sabe aí até uma virada aí para a gente ganhar um pouco de tranquilidade para o jogo em casa. Você falou, Maurício dos meninos, primeira competição. Uma pergunta que eu fiz para o Ricardo: como trabalhar a mentalidade desses meninos no dia a dia? Porque a gente sabe que é um campeonato, é competitivo, eles querem ganhar, mas para eles não levar uma culpa para casa de uma possível derrota, ter esse cuidado ali no trabalhar com eles. Cara, esse é o grande desafio nosso, cara. É muito, não é simples estar na beirada de campo ali, trabalhando na formação, principalmente dessa categoria sub-9. Os meninos, às vezes, eles saem chorando, saem frustrados. Às vezes o próprio pai também sai ali chateado, ou não entrou na partida, ou entrou e não foi mal, foi bem, foi mal. Então, assim, a gente tenta passar para eles o máximo de tranquilidade possível, principalmente nas sessões de treinamento, em saber que faz parte do esporte. A gente tem que aprender a ganhar, aprender a perder, e aprender a empatar também, que faz parte do jogo. E, acima de tudo, eles têm que estar felizes de estar participando de um jogo de futebol, que é o que eles gostam, né? O sonho da garotada, né? Esse aí, Deus, brigadão, um abraço, Deus abençoe, igualmente, um abraço. Então, final de primeiro tempo, 2 para o Iguaçu, 0 para o Uzipa. Galerinha, estamos de volta, estou aqui agora com um ídolo do Cruzeiro, um fenômeno do futebol, o Roberto Gaúcho. Rapaz, Roberto Gaúcho, nós estivemos conversando ontem, nós falávamos sobre o título de 96. E, Roberto, categoria de base é onde tudo começa, o sonho, né? Acredito que você também teve o sonho no dia de ser jogador, fez o gol do título. E aí hoje está acompanhando os meninos da categoria de base, bom dia. Bom dia, é um prazer enorme estar com vocês aqui, né? Acompanhando os garotinhos de sub-9, né? Estou rodando o Brasil todo aí, o Iguaçu, o outro time aqui tem muita qualidade também, né? Gostei. E a gente espera aí, quem sabe no futuro, aí poder levar uns jogadores para o Cruzeiro, Grêmio. É o sonho, né? Todo mundo vai atrás dos sonhos, os pais tudo aí lotado. Eles estão de parabéns aí, o Iguaçu aí a diretoria, né, a organização muito boa, desde ontem eu vi. Então, queria dar os parabéns para eles para continuar esse projeto bacana aí. E amanhã tem festa, né? É, amanhã tem festa no Mineirão, né? Amanhã eu tô no camarote lá com o Ronaldo, né? Vou para casa, amanhã já vou para Belo Horizonte aí. Cruzeiro merece, né, a diretoria, a torcida lotando o Mineirão, todos os jogos, a comissão técnica. Cruzeiro voltou para um lugar que nunca deveria ter saído, né? E a gente fica feliz como cruzeirense hoje, né? Esse aí é o Roberto Gaúcho. Robertão, brigadão mais uma vez. Sempre um cara bacana. Estamos, então, no intervalo de jogo. 2 para o Iguaçu, 0 para o Uzipa. Gol!
Arena Campinô. Parabéns. Já dá pra perceber a gente que acompanha de fora, que mantém a consistência, mantém o pão aberto. Vai bater! Estamos de volta, tudo pronto, vai rolar na bola, segundo tempo, 2 para o Iguaçu, 0 para o Zipa, intervalo de jogo, vamos para os 20 minutos finais deste segundo tempo, os 20 minutos finais dessa primeira, desse primeiro jogo aí, dessa primeira semifinal. Saída pertencendo à equipe do Iguaçu, atacando para o lado esquerdo, bola já esticada ali na frente, o Weber vai tentar fazer o lançamento, já fez ali, melhor para a equipe do Iguaçu, fez ali o corte, empurrou o juizão, mandou seguir, tá valendo tudo isso aí. Agora vai chegar ali no Juan, bate lá pra frente, lançamento pro Davi Lucas. Foi na bola ali, tudo errado, já saiu o Davi Lucas, caiu, é pênalti! Penalidade máxima, tá caído ali o Davi. Ali, parece alguma coisa na região do abdômen, mas tá valendo. O pênalti está marcado logo aos 55 segundos do primeiro tempo. Do segundo tempo, vai ter a oportunidade de ampliar aí a equipe do Iguaçu. Pênalti ali, vai fazer a cobrança, o camisa número 10, o Davi Lucas. No centro do gol, o Ian Luca. Canhotinho ali, o camisa número 10, com estilo, mão na cintura. Calção ali, puxado ali nas coxas. Que marra dele, Davi Lucas, hein? Vai autorizar ali o senhor Helder Henrique. 1 minuto do segundo tempo autorizado, pé na esquerda, na bola para fora! Mandou para fora, isolou ali o Davi Lucas. Perde oportunidade. E agora vai ali algo bacana ali do juizão, o Helder Henrique. A gente sabe que essa fase é formador de caráter e o jogador sabe, errar pênalti faz parte, fazer o gol faz parte. O Davi Lucas não pode se deixar bater. Ô Lucas, Lucas, ligado! Lateral ali favorecendo a equipe do Iguaçu. Já trabalha, vem pela bola ali o Lucas Gandra, a bola sai pela linha lateral, é lateral favorecendo a equipe da Uzipa. Davi Lucas domina, trabalha com Davi Lucas. Trabalha na perna canhotinha, deixou ali com o capitão. Na verdade, ali era o camisa número 4 da equipe, o Abner. Vai fazer a cobrança ali. O Abner já lançou lá na frente. Um perde-ganho danado, melhor para a equipe do Iguaçu, que fica ali com o lateral. Já cobrado o lateral, tira de qualquer maneira ali, a defesa afastando o perigo, melhor para o Lucas Grande. Agora o juizão chegou ali, o Helder marcando a falta ali, falta em cima ali do camisa 22. O juizão pegou a falta ali do Davi Lucas, o camisa número 10 lá, o Helber Júnior foi na bola, o juizão pegou a falta. Falta favorecendo a equipe da Uzipa. Tira de qualquer maneira, ele afasta o perigo, corre ali pela bola o Lucas Medeira, a bola acaba saindo pela linha lateral.
tá lá o Abner. Abner na cobrança lateral ali, tira, afasta a defesa do Iguaçu. Melhor ali para o Zipa agora, o juizão ali conversando alguma coisa, houve uma falta ali, empurrando, e neste momento a defesa da equipe do Iguaçu, do Zipa, tentando sair para o jogo, abafado ali. Tá aqui na jogada o camisa número 9 também da equipe, o Ian Vitor da Zipa. Tira ali, afasta ali, briga pela bola ali o Abner. O Abner trabalhando. Briga pela bola o Davi Lucas. Vai ali o Lucas brigando bem pela bola. Caiu ali o Cauã. O Juan tá valendo. Vai fazer a cobrança do lateral. Vai entrar ali o camisa 15. Vai entrar o 15 ali. Ei, ei, Matheus! Vai fazer a cobrança ali. Tira de qualquer maneira ali a defesa do Iguaçu. O Lucas vai entrar no jogo. Tá ali o Lucas Medeiros brigando pela bola. Tira de qualquer maneira a defesa da Zipa. Vai tendo um sufoco agora ali a equipe da Zipa, hein? Vai chegando lá pela direita de ataque o camisa número 3 da equipe do Iguaçu, Lucas Medeiros. Lucas, na verdade, ele é o Lucas Salvador. Vamos chegando já na marca dos 6 minutos. Teve um início avassalador, a equipe do Iguaçu fez 2-0. No início do segundo tempo teve a oportunidade de ampliar. O Davi Lucas perdeu o pênalti, bateu por sobre o gol do goleirão Ian. Uma falta assinalada lá na direita de ataque. Vai fazer a cobrança lá o Juan para dentro da área. Vai sobrando ali com o Juan. Tira de qualquer maneira a defesa da Zipa. Sobrou um Davi Lucas. Afasta o perigo ali o Lucas. Tira. Manda para frente. Vem pegando aqui no círculo central. Trabalhando a bola ali com o João Miguel. O João Miguel trabalha na canhotinha ali com o camisa número 3, o Lucas Salvador. Fez o passe para o Davi Lucas em profundidade lá na direita. Trabalhando com a canhota. Tentou fazer o corte. Chega bem a defesa do Zipa. Vai fazer a cobrança do escanteio ali, segue 2 para o Iguaçu, 0 para o Zipa. Tá lá para fazer a cobrança o Davi Lucas. Davi Lucas que fez o primeiro gol aos 8 minutos. Tá lá também o Davi Lucas. Os dois Davis conversando ali. E aí a cabeça do menino, é orientação do pai, orientação do treinador. É, o pai tem que saber também deixar o menino dentro de campo também, trabalhar a bola, lançamento para a área, dominou ali com o Juan, vai bater pro gol, para fora! O Juan chegou ali na jogada, quase ali, faz o terceiro gol, vai ter aqui a substituição, vai entrar o Lucas. O Lucas, vai entrar o Lucas ali, camisa número 15. Trabalha a bola ali o João Miguel. Na velocidade, passou no meio dos três, deixou com o Davi Lucas. Já ganhou velocidade, tira ali, afasta de qualquer maneira o camisa número 10 ali, o Elber Júnior. Trabalhando, vem chegando o lançamento para a área. Vai pintar o gol, passa por todo mundo, passou ali também até pelo Abner. E agora o juizão pegou uma falta ali do Abner. Pegou ali a falta o Abner da equipe do Iguaçu. Agora sim vai pintar a substituição. Vai vir o Ivan. E vai entrar o Lucas. Vai, saiu aí o Ivan. Cobrança o tiro de meta ali no pé do Abner. O Abner já dominou. Deixou com o Davi e Lucas dentro da área. Chegou na jogada.
pedir a falta do juizão, mandou seguir, tiro de qualquer maneira. Vem chegando o Lucas com ele ali, o Juan. Juan trabalha bem com a perna direita. Aqui pelo lado esquerdo de ataque. Briga pela bola ali o Ian. Trabalhando o lançamento lá para a área. Dominou o Davi Lucas, esperto, rápido, habilidoso ali o canhotinho. Deixou com o Davi Lucas. Fica nervoso, o juizão pediu uma falta. Tá valendo tudo isso aí, o pé de ganha na raça. E agora o juizão pegou uma falta ali, não levou vantagem. O camisa número 10 da Uzipa. O Elber Júnior e o juizão agora assinalou a falta ali. Tira de qualquer maneira, briga pela bola o Abner. Domina a bola ali o Luiz Antônio, tenta fazer ali o domínio melhor para a defesa da Uzipa, afasta de qualquer maneira, cai lá nos pés do Heitor, o Heitor tenta fazer o corte, tira de qualquer maneira, agora o juizão pegou uma foto do Luiz Antônio. E pro lado de cá agora a equipe da Uzipa veio toda pra cá. Rapaz do céu, vou falar com você, viu? Os pais precisam ser estudados, hein, Fabinho? Os pais precisam ser estudados. Cada conectagem começando pelos pais, que coisa, hein? Trabalha a bola lá na esquerda, vem descendo a equipe do Zipa, e aí chuta ali, faz o gol, Juan, e chegou a vuvuzela aqui agora do nosso lado. Vai ser cobrado ali o lateral. Campeonato Ipatinguense Sub-9 pegando fogo, você acompanhando tudo aqui no canal Papo de Boleiros. Já domina a bola ali, a equipe do Iguaçu tentava fazer o domínio, o time do Zipa tenta sair pro jogo, perde por 2-0, quase tomou o terceiro na cobrança de pênalti, o Davi Lucas ali errou, tira agora ali o Juan afastando. Vai brigar pela bola, o Davi Lucas deu o corpo, esperto esse menininho, esse garotinho aí, o Davi Lucas. Já ganhou na velocidade, passou do 2. Vem descendo a equipe do Davi Lucas, passando ali também pelo terceiro, vai chegar na cara do gol, o juizão tá valendo tudo isso aí. Briga a bola pela bola, o Davi Lucas tira ali bem a defesa do Zipa. Afastando o perigo, agora o juizão pegou a foto. Agora vai vir pro jogo aí o Theo, mais um substituição na equipe da Uzipa. Vai tirar ali, vai cobrar a falta ali, a equipe da Uzipa pra frente. Tentou fazer o domínio, já vem brigando pela bola, falta. E vai na raça ali o Abner, rapaz. O Abner tá ali brigando pela bola e comemorando na garra, vai ter substituição agora. E o jogo pegando fogo. Sub-9, meus amigos. Sub-9. Falou que é futebol, sub-9. Tentou fazer o lançamento ali, agora foi falta. O juizão ali tá pegando a falta. Jogo perigoso. Falta favorecendo a equipe do Iguaçu, 13 minutos, restando 7 para acabar. O jogo vai pegando fogo, é semifinal de campeonato, meus amigos. O Abner bate para frente, tentou ir na bola ali o Lucas. Dominou ali o Cauã. Lá na direita com o Lucas Salvador. Trabalhando ali pela direita a equipe do Iguaçu. Agora chega ali na cobertura melhor para o camisa número 6. Lá o Davi Coelho afasta o perigo. Joga a bola pela linha de fundo. Arremesso lateral já cobrado ali para a equipe do Iguaçu. Segundo tempo, você acompanhando o primeiro jogo da semifinal aqui no campo do Iguaçu. 2 para a equipe do Iguaçu, 0 para a equipe da Uzipa. Vai pintar substituição também na equipe do Iguaçu.
Vai entrar ali o camisa número 30, o Arthur. Tá ali também o camisa 22. O camisa 22 ali, o Miguel. E o Arthur, camisa número 30, vai pro jogo. O time do Iguaçu vencendo por 2-0. Substituição agora. 3-11, vai sair o Davi Lucas. Davi Lucas. E vai sair também o Lucas Salvador. Não, tá tirando no caso ali 3-9. Vai deixar o 11. Vai ficar o Davi Lucas. Uma confusão aqui agora na substituição. Meu amigo João tá ali ligado, hein, João? O melhor cameraman do Vale do Aço. Tá precisando aí transmitir seu jogo, fazer a gravação do seu jogo. Qualquer evento, em geral, MZ Audiovisual. Esse é o João, pode entrar em contato no Instagram lá, arroba MZ Design. MZ Design, João. Tem que corrigir, João. MZ Audiovisual, João. Agora sim, brincadeira, falando sério, é MZ Audiovisual. Tem uma vez que eu tirei um WS. Não sei de onde eu tirei aquele WS de transmissão. Saiu ali o Davi Lucas, sai bravo ali, não quer sair, não recebeu os cumprimentos ali. Só o bravo Davi Lucas, rapaz. Não queria sair do jogo, não. 9 anos, hein? Sub-9, né? Deve ter ali 8, 7 anos. Olha pra você ver. Já fez ali o corte o Lucas. O Abner foi na jogada. Briga pela bola, vai sobrar ali com o Arthur. O Arthur acabou de entrar no jogo. Sangue frio. Tentou fazer um lançamento para frente, melhor para o goleirão. O goleirão tranquilo para fazer a defesa ali, o Ian Luca. O Ian Luca bate para frente, subiu o Abner de cabeça, briga pela bola o Arthur. Vamos chegando na marca dos 16 minutos, restando 4 por jogar. Vai pintar mais uma substituição aí na equipe do Zipa, não. Vai trabalhando a bola, tentou fazer um lançamento lá na esquerda, a bola forte demais. A bola forte demais, acabou saindo ali pela linha lateral. Lateral já cobrado pela equipe do Iguaçu, do lado de lá. Entrou camisa 22 da equipe do Iguaçu. O Miguel. Chega de qualquer maneira ali, afasta a defesa. O Iguaçu vai na bola, Luiz Antônio, na correria. Melhor ali para o Davi Coelho. Vai pintar mais uma substituição. Vai embora o Cauã. Tá saindo o Cauã. Vai entrar ali o João. Camisa número 20. Velocista o João, hein? O João é velocista, velho. Rapaz, tirou um pique aqui agora. Melhor que o Zen Bolt. Bola esticada lá na frente, o juizão tá pegando ali um toque de mão. O Helder, lembrando que serão aí os três que irão apitar o jogo. O Helder apitou esse, depois é o Fabinho e aí o Jardel. Bola esticada lá pra frente, lançamento pro Arthur. Ganhou na velocidade, vai entrar dentro da grande área, vai sair o goleirão pra fazer a defesa. E pegou a falta ali o juizão, não tá valendo nada. Machucou o goleirão ali, o joelho, hein? Goleirão ali, o joelho direito. Tá pedindo atendimento lá o goleirão da equipe da Uzipa. Vai saindo o Davi Lucas. Camisa número 10, não, ele tá pedindo só orientação, recebendo a água. O Davi vai pro jogo. Jogo paralisado, tem recebendo atendimento ali o Ian Lucas.
torcer para que não seja nada de grave ali com o goleirão da equipe da Uzipa. Tudo ok ali, agora, eita que beleza, hein? Uma carretada de substituições. Entrou ali o Alisson, entrou o Henrique, entrou o Davi também. O Alisson 17, Henrique 16 e o Davi 18. Davi cruzeirense apaixonado, até a caneleira dele é do Cruzeiro. E o Juizão vai dar mais 2 minutos de acréscimo. O Helder vai dar 2 minutos de acréscimo ali, então mais 2 minutinhos para jogar. E aí chegaremos ao final deste jogaço, que jogaço, os menininhos de sub-9, mas a postura de 17 anos, 18 anos, rapaz, rolou de tudo, hein, João? Tá ali agora, se confundiu o Elber. O Elbert Júnior, é isso aí que vale a categoria de base. Tem que ensinar pro garoto, além de tudo, não só competitividade, mas também ensinar para eles ali a postura, como que deve se cobrar as faltas e tudo. Trabalha a bola ali, a equipe do Iguaçu, tira de qualquer maneira, afasta o perigo, 2 para o Iguaçu, 0 para a equipe da Uzipa. Vai esticar lá na frente. A bola acaba saindo pela linha de fundo. O Juizão tá pegando escanteio. Vai fazer a cobrança lá o Cauã. Vai levantar a bola ali na grande área. Tá lá o Lucas Gandra. Pra ele o toque de cabeça tira a defesa do Zipo de qualquer maneira. Sobrando ali com o Theo. Já trabalhando a bola. Era o Heitor, camisa número 14. Sobrou ali com o Henrique. Zibou um, passou por dois, bateu pra fora. Sem perigo o goleirão Ian Lucas. Tudo bem com ele. Um pouco mancando ali o goleirão Ian, mas... caiu o Ian, não vai dar pra ele não. O goleirão Ian tá sentindo a pancada ali no joelho. 22 minutos, vai apitar o final de jogo ali o senhor Helder Henrique. 2 para o Iguaçu, 0 para o Zipa. Jogo paralisado, apito final de jogo, o senhor Helder Henrique, vitória do Iguaçu, 2 para o Iguaçu, Davi Lucas e o Juan fizeram o gol da equipe do Iguaçu. Final de jogo, nós vamos para o segundo jogo, daqui a pouco vai ser o Sub-12.